Baixar um pouquinho aqui. Agora vai ele. Ok. Tony. Por. Saquarema, pegou. Batendo meu prefixo. Meu sinal 599 também. Aí chega bem. Eu tô aqui sem amplificador, vou botar amplificador. Sem amplificador. Com amplificador agora. Jason. Quando eu for bater agora, eu vou dar uma pausa. Passei o câmbio pra ele. Passei minha temperatura. Passei... Ó. Tá com 20 dB acima de mim. De polo invertido. 9. Meu. QTH. Santo Bento.
Santa Catarina. É um Icon 7410. Antena. Dipola invertida também. Quer ser, ó. Tá me dando um abraço. Vou me despedir dele também. Valeu, Jason. Obrigado pelo que é seu. Grato pelo QSO, ó. Fique com Deus até a próxima. Me despedir. Meu. Tony. Por tudo. Até outro e é aquilo. Ninguém chamou e aí eu vou de